avaliando alguns looks do baile da Vogue. O tema foi um sonho de uma noite de verão, e GK recebeu muitos elogios pelos seus looks. O primeiro foi um vestido diferente, uma mistura de moda com tecnologia, mas o que chamou a atenção de todo mundo foi o segundo. Esse modelo é de uma estilista holandesa muito conhecida, e GK diz que esse vestido era um de seus maiores sonhos e dá pra entender ela, então tinha tudo a ver com o tema. Já a Sabrina Sato, se não for pra chamar a atenção, ela nem vai. Ela quis passar um sentimento de como ela anda agora, com sentimentos aqui, ó, flor da pele. Flores e as borboletas coloridas representavam os seus sonhos. Então teve todo um conceito mais aprofundado. Já seu segundo look também foi um dos meus preferidos. Ele foi pra divulgar sua parceria com uma marca de gin. Teve drinks pra todo mundo durante o baile, pois a marca estava patrocinando o evento. De quem é Sabrina Sato? Qual foi o seu preferido?